Improved your responsibility. Ah, perché? Os meus olhos. Não é, mas a bebida era do Rogério? Não, o Rogério pagava. Pagava? O Rogério vai pagar dinheirão ali. Você, os meus olhos, você é uma velha coluna. Se eles quisessem... Não é permitido para menor de 3 anos. Sabe que ele deve estar até lá agora, tá? Porque o navio do Rogério só chega de noite. Ai. Sabia, né? Ah! Estou rouco hoje. Soltei. Fica essa luz aqui. Vim do interior essa noite. Comi Big Mac. Lá no McDonald's. Por que tu tá rindo? Por quê? Tá coçando na minha cara. Imagina, sempre deve ser, né?